Bem-vindos a mais um Arte Culinária por Tata Pereira. E hoje, meus amores, eu vou ensinar a fazer asinhas de frango assada com cebola e suco de laranja. Gente, fica uma delícia! Mas antes de começar essa receitinha, se você não é inscrito aqui no meu canal, clique aqui no botão inscreva-se para receber todas as novidades. Então, sem mais delongas, vamos começar a receitinha. Em uma tigelinha, adicione uma colher de sopa de manteiga derretida, meia xícara de chá de suco de laranja espremida, uma colher de sopa de creme de cebola, uma colher de chá de açúcar mascavo, uma colher de chá de sal e orégano a gosto. E é só misturar tudo muito bem. Despeje essa mistura em 1 kg de asas de frango e acrescente uma cebola e meia picadas em tamanhos grandes. Misture bem e coloque todo o conteúdo em um saco para assar. Feito isso, agora é só você enrolar a pontinha do saco assim e prender com o feixinho que já vem junto com o saco. Leve para assar em forno pré-aquecido a 180 graus por 1 hora e 20 minutos. Depois desse tempo, você fura o saco assim e vem com uma tesoura retirando a parte de cima do saco. Pode deixar a parte de baixo, não tem problema nenhum. Leve novamente ao forno e deixe assar por mais 20 minutos. E já está pronto, meus amores. Eu vou colocar aqui num prato para ficar mais apresentável e vou mostrar de pertinho para vocês. Gente, mas ficou delícia demais. Ficou muito bom. Vale super a pena fazer. Ficou bem macia. Olha isso. Muito bom. Então, esse foi o resultado final. Espero que vocês tenham gostado e bom apetite a todos. Amores, viu como que é fácil fazer essa receitinha? Bom, se você gostou, não esqueça de dar um joinha para ajudar na divulgação, compartilhar com os amigos, se inscrever aqui nesse botãozinho, inscreva-se para receber todas as novidades. Lembrando também, pessoal, que eu tenho um blog e lá é bem legal porque tem várias dicas, dá pra você imprimir as receitinhas tudo passo a passo, então dá uma passadinha lá. Ah, também me sigam nas redes sociais. Deixa também aproveitar para mandar uns beijinhos, eu vou pegar aqui a listinha do lado, tá bom? Então hoje eu vou mandar uns beijinhos para Gislene Damasceno e para os filhos Cláudio e Otávio, para Marcos Olegário e para a namorada Gabriela, para Kelly Carolina e para a irmã Tatiane Martins. Um super beijo, meus amores. Então é isso, espero que vocês tenham gostado, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!